Uber chegou. Sim, daqui a um segundo ele chega. Mas por que você tá pedindo Uber se já tem o seu carro? Porque ele ficou sem gasolina. Chegou. Esse lugar é bonito. Vamos ver um prédio para a gente morar, que eu não vou viver na rua. Vamos morar aí nesse prédio altão. Claro. Agora nós podemos relaxar nesse prédio novo. Fim.